cuidado com a chave de cotovelo dele, tá, Bacurau? Ele tem a chave de cotovelo boa. Defende a chave de cotovelo dele. Ele tem o judô forte. É perigoso cair em pé. Caminha, tá tudo com isso, tá? Fica com isso aí. Fica com o camarão. Tá tudo com isso, cara. Só, aí, ó. Aí, monta. Só com o judô, só com o judô. E o judô ali, ó. Você não pode abaixar com ele e subir junto. Aí tem que catamar, tem que só. Aí tem que catamar, tem que cara. Aonde? Só. 2 minutos, 2 a 0. 2 minutos, 2 a 0. Não dá espaço para ele subir! Só o cara! Simples, só! Vai, dois minutos! Ei, não fadiga muito não! Tem 2 minutos! Amarra a faixa. Amarra a faixa. Amarra a faixa.